vídeo de hoje eu vou fazer um tour completo aqui na casa, tipo o antes e o depois, pra vocês acompanhar o processo. Vamos fazer um tour lá embaixo, em todas as áreas lá de baixo. Vamos estrear pela primeira vez também a piscina, né? Hello, hello! Vamos tomar um banho de piscina hoje. Mas antes a gente vai tomar um café da manhã lá na antes de ir pra piscina, né? Antes que vocês falem, a gente só foi na padaria porque eu tava sem dinheiro pra fazer a compra do mês e o armário tava vazio, né? Por isso a gente decidiu comprar uma coisa baratinha na padaria e comer. Vamos pra lá. Agora eu vou fazer um tour pra vocês aqui na casa, pra vocês verem antes e depois quando nós descer. Vamos na padaria. Depois vamos pra piscina e fazer o tour lá debaixo da piscina também. É isso. Pra vocês que não sabem, pra entrar em piscina precisa desse tal, desse teste aqui, dessa não sei o que, de saúde. Teste de pele, né, que eles falam? Atestado. É. Se não tivesse atestado aqui, não entra na piscina. E vamos dar uma olhadinha como que a piscina tá aqui, mano. Coberta ainda. Eu liguei pra lá, eles falaram que vai abrir 9 horas. Então 9 horas vai abrir, a gente vai estar fazendo o tour lá por baixo. Vou levar o drone também pra fazer um steak lá de cima pra vocês verem como que é bonitinho. Vamos começar o tour, né? Vamos aqui pra fora pra eu poder gravar aqui com vocês tudo. O que mudou aqui? De cara já dá pra você ver que mudou bastante coisa. A sala. Eu vou mostrar pra vocês o antes e depois, né, pra você ver. E aqui atrás da porta já é a cozinha. Sim. E aqui, mano, na cozinha, dá pra você ver que mudou muita coisa também. Envelopei isso daqui. Pra quem não acompanhou, pronto. Aqui eu vou botar o antes. Agora é o antes, vocês estão vendo a imagem aí. E agora aqui o depois, mano. Olha como que mudou. Olha o tanto de coisa que eu conquistei aqui. Graças a vocês, graças a Jane também que me deu isso aqui, ó. Isso daqui nós conquistamos, a gente foi rodando, olha isso. Você conquistou, bebê. Mais ou menos. Sim, assim, é. Não fala a gente, tipo, os seguidores sim, fazem parte disso também. Vocês, seguidores, fazem parte disso, porque vocês dão like, curtida, dão visualização. Voltando pra cá pro tour, mano. Tem a máquina que é a nossa conquista, a nossa última conquista, que foi essa daqui, ó. A máquina lá do Sérgio. E mais uma coisa que eu tenho que mostrar pra vocês dessa máquina lá de seca, aproveitando tu e a atualização que eu vou mostrar pra vocês. Então, mano, eu finalmente consegui configurar o aplicativo da máquina. Vou ligar a máquina aqui. Olha, vou entrar aqui no aplicativo. É onde a gente tiver, a gente pode conectar com a máquina e acessar tudo da máquina. Ó, tá conectado. Vem meio que bloqueado o controle remoto. O controle remoto é quando tu pode, em qualquer lugar, acessar as configurações da máquina e tipo, ah, tá lavando, aí ela vai avisar, a máquina vai avisar que ele terminou de lavar. Aí eu quero botar pra secar. Aí tu vem aqui no aplicativo e coloca na função secar e seca, mano, entendeu? Vem aqui, olha, vem aqui e centrifugar, tem um desenho de um controlezinho. Então é só segurar esse desenho aqui. Aí vai aqui, olha, vem pra tela. Vai ativar, ó, ativou o controle. Agora, depois que aqui libera o controle, eu posso acessar aqui normal, ó. Olha, eu posso aqui, olha, mudar aqui, olha, a velocidade da rotação quando ela estiver centrifugando. Olha, eu posso ativar, tirar mancha. Olha, ela tá ativando lá, viu, gente? Aqui, ó, desativei, desativou. Ó, ativei, tira mancha, ativou. Olha que legal. Aí aqui outra coisa, secar, tá desligado, eu posso ativar aqui, olha. Ah, eu quero botar pra secar em 1h20. Falando nisso, eu testei ontem, 1h20 foi tempo suficiente pra secar todas as roupas, né? Por incrível que pareça. Então, de fábrica, a mídia já vem com aquela configuração de 3h30, 4h30. Mas dá pra tu configurar aqui pra 1h30 e seca perfeito, mano. E a energia agradece, né? Tu pela máquina de lavar completo, né? Desliguei. Vamos acompanhando aqui na sala, mano. Aqui na sala não tem muita mudança, só a mesinha, né, que eu ganhei na minha namorada. Tem esse saleiro aqui que foi do chá de panela que eu ganhei. Ganhei esse saleiro, ganhei tudo aquilo ali também do chá de panela, algumas coisas. Eu nem mostrei pra vocês. Ganhei aqui, olha, panela, aqui dentro, ó, panela e copo. Então eu ganhei muita coisa no chá de panela. Então aqui, mano, mudanças aqui na sala. Em breve vai comprar um sofazinho pra deixar aqui. Em breve. Inclusive, já tô precisando de sofá novo, viu, mano? Aqui, ó, teve a mesa, isso daqui que vocês viram. A cortina de mudança que teve, né? Foi o ganhei do chefe de panela também. Ele comprou esse varal aqui nos últimos vídeos aí, pra quem acompanhou, que ele abre esse varal aí, sim. Aqui na varanda, eu falei, tadinha, eu tenho que comprar uma redinha pra colocar aqui, mano. Olha, imagina ficar aqui deixado. Continuando tudo. Aqui, ó, mano, não teve muitas mudanças, só encheu. Aqui é a quartinha da bagunça. Como não tem guarda-roupa, coloco minhas coisas aqui. Ah, não, tá bagunçado. Só porque hoje tá bagunçado, mas ontem tava arrumado. Sapato, ventilador. Então, se vocês for ver o antes e depois, só que tá vazio e aqui tá cheio.
Então é, vamos pra cá agora, pro banheiro. A única mudança aqui do banheiro foi isso aqui que eu consegui comprar, mano. Esse negócio pra colocar toalha de enxugar rosto. O espelho estava reclamando que tava sujo, já limpei, ó, tá limpinho. Tá cheio de pingo de pasta. Ah, teve outra coisa também aqui, ó. O lixo aqui, ó, foi uma mudança também aqui no banheiro, eu atualizei o lixeiro. Porque o apartamento já veio com a lixeira, mas aí lixeira, pra igualar... É. Desse do outro ele trocou. Esse outro banheiro que mudou, eita miséria, pé de gancho, já tá arrastando tudo. Foi esse negócio aqui, né? Esse tapetezinho que eu ganhei da Jenny. Esse kit aqui, eu ganhei da Jenny, esses três. Tava lá, você não ia fazer nada, falei, ah, vou dar pra ele. O lixeiro também aqui, olha, eu comprei padrão. O de lá e o daqui são todos parecidos, são todos iguaizinhos. Aqui eu também limpei, ó, tava cheio de pingo de pasta, eu limpei. De mudança também foi esse daqui, ó. Eu comprei pra cá também, comprei por dois pra ficar bem igualzinho. Então é isso, mano. Aqui no quarto foi onde teve muita mudança, mano. Que eu acho que teve bastante mudança também. Que foi aqui, olha, a cômoda. Envelopei também, junto com o armário lá da cozinha. Foi envelopado, ficou bem cinza. Olha aqui as roupas aqui, bem tudo dobradinho. Do jeito da dica que vocês me deram, que era pra deixar dobradinho. Realmente é muito boladinho. Bom. Cabe mais roupa se deixar dobradinho assim. Então, mano, de mudança foi isso. De mudança foi isso. Deixa eu ver o que mais tem. Que só, né? É. A cortina. A cama. A cortina. A cabeceira ele já tinha. O que é engraçado, gente, é que eu penso que tem muita mudança, não teve tanta mudança, não. Projetos que eu quero fazer, mano. Logo, logo. Envelopar isso daqui. Ou colocar um rifado. Pra quê? Pra colocar a TV aqui. A intenção é colocar a TV aqui e o sofá bem aqui, mano. Só para ficar bem aqui de boa, pra fazer um vaso, fechinho de TV. Aí deu preguiça, aí bota uma rede aqui, aí... Aqui, aí deita aqui, tá? Vai ficar top. Então é isso. O que a gente vai fazer agora? Vamos tomar café da manhã. Aí depois a gente volta pra fazer o tour e pra piscina. Vamos logo pegar todas as coisas de banho e deixar aqui dentro guardado, né? Toalha. Vamos levar aquele óculos também, né? De piscina. Tudo certo e organizado. Bolsa aqui com os negocinhos, segura aqui. O drone tá aqui também do meu lado. Partiu piscina. Partiu piscina. Partiu piscina. Partiu piscina, bebê! Continuando o tour, mano, antes de nós ir pra padaria, aqui embaixo é a área que coloca as cartinhas, né? Deixa eu ver. E aqui não tem nada demais. O elevador. Não me diga. Mano, e aqui toda vez que a gente pega o elevador, a gente fica olhando essa imagem aqui, ó. Muito top, é, muito bonito. Top. Em todos os blocos tem um quadrinho com imagem assim. Achei bonito, viu? Saindo daqui, mano, tem aqui a área onde coloca os carros, né? E ali tem aquela quadra que vocês já estão cansados de ver. Aqui tem essa área de criança. E bem ali é a piscina que a gente tá esperando abrir. Agora, sem mais delongas, vamos tomar café da manhã. Para quando nós voltar, nós fazer o resto do tour completo para vocês. Aqui na padaria onde nós vai tomar café da manhã. Cafezinho com escalzinho, com pãozinho. Sabudo e malho e maior. Pedi, mano, a Jenny pediu o quê? Eu pedi um misto quente com pão de sal, né? Porque tem um de pão de forma e pão de sal. Uhum. Aí eu pedi de pão de sal e um achocolatado. E tu? Eu pedi 4 pãozinhos de queijo e achocolatado também. Aí agora vamos esperar chegar, tomar café e continuar o tour pra vocês. E véi, eu acho que... Vamos lá. Qual que é a tua experiência morando sozinho? Isso que eu tava querendo me lembrar. Vai. Mano, é muito top, gente. É incrível. Pra mim, foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi ter ido morar sozinho. Agora eu tô morando com ele, né, por um mês aí, um mês e pouco. E, mano, a minha experiência também foi muito... Isso é uma coisa que sempre vocês perguntam. Ah, qual que é a tua experiência morando sozinho? Tá sendo incrível também, mano. Uma coisa muito surreal. Tipo, tu ter teu espaço, tu ter tua paz, teus móveis, tuas coisas que tu vai conquistando. Sim, mano. Tu vai conquistando tuas coisas de pouquinho em pouquinho. Tu vê o teu próprio resultado crescendo. Sendo com o tempo, isso é muito bom. E mais uma pergunta que vocês falaram pra gente, que vocês estavam perguntando, que eu não respondi, é que era o sonho dela, o maior sonho dela e o meu sonho. O teu maior sonho tu já falou, né? Cara, o meu maior sonho era quitar o meu apartamento e quitar meu carro. E eu já realizei, agora eu tô...
tranquila? O meu maior sonho é conseguir trazer minha família pra cá e quitar também um apartamento e estabilizar, né? Todo mundo tem esse sonho de se estabilizar, mano. Todo mundo tem esse sonho. Quem não tiver esse sonho... Verdade. E é isso, e trazer minha família pra cá também, né? Há tempo, né? Todo mundo, principalmente o meu avô. Meu avô tem que curtir muito aqui ainda, tem que conhecer aqui, tem que viver. Então é isso. É umas coisinhas que eu tava tentando lembrar que vocês perguntam muito, só que agora eu já respondi pra vocês. Saímos de lá, mano. Estamos todos comidos, né? Lá ele! Meu Deus! Estamos comidos, agora vamos terminar o tour, pegar a pulseira e estrear a piscina pela primeira vez na parte das Planeta Terra, que nós nunca entrou, só enrolação. Hoje vai dar certo. Hoje vai dar certo, não vai? Hoje vai dar bom. Hoje vamos dar esse tibum aí. Esse negócio, não, lá no meu não tem isso. Aqui tem mais vagas de carro, né? Cada bloco tem essas vaguinhas de carro. Vamos pra cá agora. E, mano, é a área de brinquedo das crianças, ó. Tem por aqui. É, que é tipo um mini parquinho, né? É, tipo um parquinho. E bem aqui, ó, é a subida lá pra o salão de festa. Vem aqui, ó. Salão de festa. E sobe, só que ainda tá montando. Tô fazendo o super lotem. Quando é que vai inaugurar aqui o salão de festa? Fala pra nós, porque ele tá aqui há muito tempo. Eu não sei. Eu tô aqui há uns 8 anos. 8 anos? Só 8 anos, né? Olha o pé, ele levantando o pé. Só 8 anos. É, o salão de festas, assim, tá querendo inaugurar, porque é a coisa da situação. Ah, tá do bombeiro, né? É. Então vamos lançar uma dancinha aqui, vai. Ah, vamos fazer um tour pelo banheirinho. Olha o banheirinho masculino. Top, mano. Bem completinho. Parece banheiro de shopping, gente. Hein? Faz um tour lá pelo feminino. Esse aqui é o feminino, ó. Banheiro feminino. Eu acho que eles vão colocar aqui o adesivo ainda, porque no do ali tem, né? Dos masculinos. Gente, é a mesma coisa, olha. Tem espelho, claro, né, gente? É banheiro de mulher, tem que ter espelho. Olha só. Banheiro normal. Tem que ter uma, duas, três. Três. Continuando o tour, aqui é a área de futebol. Ei, continuando o tour, aqui é a área de volta. Fazer churrasco com a família. Olha só, então tem mais um casinho balcãozinho. Aqui é um balcão. Uma geladeira. Isso. Aqui é churrasqueira. Outro. Mesas ali. Se nós conseguisse alugar, tem que dar pra alugar aqui pra fazer o. Não, o chá de panela não ia dar. Chá de panela, mas tu já fez? Não, no tempo que a gente. Na casa pra alugar. Ah, tá, é, não ia dar aqui não. O salão mesmo de festa que não tá funcionando ainda. Mano, o salão de festa não tá funcionando porque tá precisando do alvará do bombeiro. Mais um, mano, gente, olha só. Eu acho que tem uns seis. Geladeira, pia e churrasqueira. Continuando o tour pelo apartamento, a gente tem o Justin Bieber também aqui. Olha o inglês dele. Olha o inglês, meio fofo. Voltando pra cá, mano, aqui é a brinquedoteca, é em companhia do Josh Bib e do dançarino. Vou ver se a minha digitada tá funcionando aqui, ó. Ah! Primeiro! Olha! Oxe, eu nunca vim aqui não, aqui na brinquedoteca, eu já vim. Aqui é pra criança bem pequenininha entrar, mano. Pois é. É, os irmãozinhos de vocês, né? Eu tenho sobrinha. Ele é filho único. Volta tu. Tem um negocinho de subir pra entrar lá dentro e as crianças ficam brincando lá dentro. Tô mostrando. O meu priminho ia gostar. Ah, então os brinquedinhos. Nossa, um dinossauro, eu acho que ele bebeu um pouquinho. Já fica cachaça? Me dê, babá. Vocês podem ver, mano, que tem até ar-condicionado. Tipo, pra criancinha pequenininha é perfeito, mano. É condomínio de rico, filho. Quando é meu dia. Meu Deus do céu, esquece. Vai. E aí, completinho, mano. Massa.
aqui é a sala de jogos, mano. Isso aqui é a sala de jogos, muito top. Dominó, tem isso aqui. Isso aqui é o quê? Xadrez, tem tudo. Ó, quem é que amassa nesse aqui? Tu que amassa? Vamos nós dois ver quem ganha. Tá, vamos jogar aí. Aí, ó, vamos uma partida aqui. Quem que acha que vai ganhar? Bem. Tudo, eu acho que o meninozinho lá. Vai ser valendo o quê? Vai ser valendo o quê? Vamos ver. Um abraço. Um abraço. Vai, dois, três. Passando para avisar vocês, diretamente do Josh Bib, que avisou nós que aqui no condomínio tem um lugar assombrado, né? Onde é que fica esse lugar assombrado? Ele embaixo. Gol de dois, sabe? Que eu morar lá. Agora tem uma churrasqueira abandonada. Nossa, vamos passar lá depois nesse lugar assombrado. Sala do estudo, a sala do que não pode fazer barulho. Ixi, tem gente lá dentro, então não vamos entrar para não atrapalhar o rapaz. Mas é isso, essa aqui é a sala de estudo que vocês já sabem. Como aqui não pode fazer barulho, vai ser a dança em silêncio. Dizendo eles que aqui é a parte assombrada. Aqui, pra quem não sabe, é o estacionamento térreo, mano. Eita! Esse barulho aí, eu fiquei com medo. Pum, essa porrada aí. Aqui, ó, mano, tem esses brinquedinhos abandonados. Acho quebrado, né? Aí estão aí jogados. Olha aqui. A churrasqueira é aqui, ó. É aqui, né? Dizendo eles que é aqui, que é a churrasqueira assombrada, né? Eu vou vir de noite aqui pra ver se isso é mito ou se isso é mentira, viu? Mano, chegamos aqui na área do estacionamento subterrâneo. Aqui, olha. Gigante, gigante aqui, mano. Como vocês podem ver. Ah, muito grande, mano. Olha a distância disso. Só que a gente não vai andar tudo isso, né? Eu vou. O maluco é brabo. Tu vai andar tudo isso? Eu não sei vocês. Tu vai? Eu não sei vocês. Mentira. Mentira, duvido. Nem que o bicho foram mesmo. Meu Deus. Eu não vou não, vou ficar esperando também. É, seus corajosos. Elevador agora. Vamos nos pobres, não? Vamos nos pobres. Só com dinheiro. É Justin Bieber e ainda é Bolsoninho. Vai doer. Acertou. Ah, não, velho. A única coisa que eu sei imitar de bom. A única coisa que eu sei imitar de bom é um cachorro. Cadê? E aí, dá uma nota de. 10. Eu sei imitar um Mickey Mouse. Cadê? Ele sabe imitar um gato. Ele sabe. Finalmente abriram a piscina, bebê. Agora vamos. Olha aqui, ó, o negócio de médico lá de não sei o quê. Pega essa imitação aí, ó. Oh, que delícia! Ai, que delícia! Ai, que delícia! Agora, mano, só entregar aqui o atestado na administração pra gente pegar a pulseirinha pra poder entrar na piscina. Vou pegar as pulseirinhas, mano, a minha e da Jenny. Só eles que não conseguiram, que merda. Ah não, Josh Bib, era pra tu ir lá com nós, pô. Mostra a tua aí, Jenny. Tá aqui a da Jenny. E mais uma coisa, ela falou pra gente que nós somos os primeiros a entrar. Mas só que tá coberta, mano, não entendi. É, vamos ter que avisar ela lá pra ver se alguém abre, né? Pra nós. Alguns momentos depois. Conseguimos falar com ela, ela falou que o rapaz já tá vindo abrir. Vamos ser os primeiros, depois que limpou, porque ontem ela foi em cima. Ela foi limpa. Hein? E tá, o clima tá combinando, porque tá quentinho, velho. Olha só. Olha quem conseguiu a pulseirinha também. E tu conseguiu também. Que isso, jovem? Eita! Que isso, ô Karate Kid? Ei, Josh Bib. A gente vai na piscina. Vamos. Vou tirar a camisa. Você bota na edição que eu sou forte, tá? Não. Mano, pessoal, agora eles vão abrir aí. E vão tirar a luna. Pra nós dar o tipo. Piscina aberta. O efeito dele maromba aí, ó. Tá saindo da jaula, moço. Tá aqui, sim. Agora pega esse outro. Cadê o pulo? Lá vai o outro. Aqui, gente. Vamos, vai revezar. Vai, usa aí.
final. Quem vai chegar até lá no final primeiro? Eu aposto o do Eli, porque ele é muito rápido. Desumilde ele. Vai. Agora vamos de revanche, né, Jenny? Sim. Just Dive vai provar dois anos de Natal. Looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Falou pra nós, vai estar. Ele tá subindo com nós, não desce, ele vai descer de escada. Quero ver, mano. Ele falou que ia descer de escada, já desistiu, ó. O que que tu falou? Arregou. Vai lá de elevador, meu. Falou. Mano, como vocês estão vendo aí, a gente resolveu, né, fazer um arrozinho e um ovo frito. Tata tomou banho e vamos dividir as tarefas. Eu frito o ovo e você faz arroz. Então é isso. Então vamos meter marcha. Almoço pronto, vamos comer um ovinho com arroz. Para hoje era bife do olhão a milanês num arroz branco. O dela vai ser ovo mexido de la pesa, hein? Ele é perdão. Tudo fora de arroz e ovo. É, arroz e ovo mesmo pra sempre. E é isso, mano. Vamos comer, vamos de comes, né? E eu espero muito que você tenha gostado do vídeo de hoje. Deixa o like. Se inscreve no canal. Não esqueça de se inscrever. Deixa eu comer aqui rapidão. Comendo. Perfeito. Comenta o que vocês acharam do vídeo. E é isso, beijão. Deixa o like e